Também com vocês, pessoal, estamos jogando o jogo do barquinho e tô jogando com a minha irmã. Oi, galera! Pessoal, eu já estou fazendo meu barquinho aqui. Tá bom, galera. Aí, galera, não sou muito bom em fazer barquinho, mas eu vou tentar ser bom. Tá bom, bola pro vídeo. Come on, Harry, we want to say goodnight to you. Tá bom, galera, a gente voltou, mas aqui de novo. Que isso já tá acabando de madeira. Aqui. Isso não tem mais, eu vou pegar essa pedra. Eu vou deixar a pedra. Tá bom, galera. Ah, galera, acabou. Eu tô fazendo barco. Eu terminei. Galera, como será que vai ficar o barco da Joyce? Da Nanda? Tá vendo o barco um do outro, galera. O barco da Nanda, que é a Joyce. Eita, eu coloquei um lá longe. O barquinho tá dando errado. Já acabou, então vou colocar esse. Galera, ative o sininho de notificações e deixe seu like. E se inscreva no canal. Tá bom. Que isso? Uma coisa gigante. Muito grande. Não muito grande, mas vai ficar bem seguro. O meu tá bem legal. Quer dizer, não tá tão legal, mas tá um pouco. O meu é bem pequenininho. Zabudu i na любимая моё, твоё имя и на любимая моё. Voltamos, galera. E a gente vai contar que a minha mãe tá treinando. Só vou sentar no meu banco. 1, 2, 3 e já! Meu Deus. Bora lá, galera. Dá pra ir mais rápido? É só pra ir reto. Meu Deus. Tem um monte de... Tá onde? Oxi. Capotou. Bateu. Ai. Ainda bem que o meu barco é bem seguro. Ai, gente. Já passei um. Olha, eu tô vendo como desceu ele. Para, bateu no barco. Se eu quebrar o motor, aí não vai mexer mais. Não vira, não! Tá batendo. Isso, saiu o troço gigante lá. Ah, não! O tonco. Pular. Consegui. Eu tô careca. Não bati a minha cabeça.
Eu tô careca. Eu tô careca, gente. Tá bom, galera. Eu tô careca. Tá bom. Tá bom, eu vou ir pra cá. Nossa, esse é o balão! Que massa, o balão! É o balão. Meu Deus, alguém perdeu algumas peças. Ah, uma pizza! Vila, não! É pra mim. Ai, tem um barco que tá me travando. Ai, estão atirando. Ah, Eita, quase acertaram em mim. é porque o barco ficou na minha frente. Ah, perdi. Aí, consegui sair do barco. Não, perdi. Será que tem como eu pegar o meu barco? Será que tem como eu pegar o meu barco? Ele vai destruir daqui a pouco. Poxa, eu travei aqui. Nossa, eu tava nesse lugar. Pera, eu vi alguém. Como você, então, olha você. Você vai ter que morrer. Mas eu não consigo sair daqui. Só clicar na porta. Não dá. Isso, então vai ter que Iniciar. reiniciar, gente. Saiu. Ah, não saiu. Tava aqui em cima e eu não ia sair aqui embaixo. Tá bom, aonde que ganhei pneu? Aqui dá pra mim pegar um baú vermelho. O que eu consegui? Isso. Eu ganhei no baú. Isso. Eu queria um balão. Que é isso? Uma vassoura? Sei lá o que é isso, mas eu sei que deve Cara, ser. ainda tô bugada aqui. Nossa. Eu nunca vou ter que sair sozinho. Dá pra mim pegar mais um baú vermelho. Tá bom, gente, eu tô pegando as coisas. Ela que não dá pra mim pegar mais um, ela não dá pra pegar nada. Eu já peguei muita coisa. Isso foi. Bora, galera, consegui voltar. Ai, galera, eu tenho 20. Demorou 2 minutos depois. Ok, já vou comer o que eu lá. Gente, eu vou colocar aqui. Gente. Eita, Mas é mais de verdade. sim. Um barco de verdade, eu peguei. Pode passar uma equipe? Não é? Pode passar uma equipe. Vai pegar no barco, né? Sim, porque você vai mais melhor do que eu. Tá bom. Oh, ela só cor é rosa? Agora é verde. Agora é verde. Verde. Acertei. Isso? Oi, Joyce. Oi, Rafa. Onde você quer? Oi? Onde você quer? Eu quero um pouco de madeira. Madeira? Não sei se tem madeira. Ah, socorro! Depois da cabeça. Ah, vou sair. Aqui. Vem. Eu quero saber que é. Tô verde aqui. A gente vai ganhar. Vou colocar aqui uma coisa também. Pode azul? Oi? Pode colocar azul? Ah, tá. Então. Pode começar. Meu Deus, ele Ah, buguei. acabou, gente. Ele capotou. Ai, entrei de novo. Gente. Ah, minha câmera tá bugada. Meu Deus, vai Ai, dar tem que derramar. Não, tá no banco. Ah, caí. Gente, eu não consigo. Mas eu... Corre. Eu acabei caindo do barco, eu tô pra fora. Eu tô na grama. Eu sei. Vai, Rafa, você consegue.
Tá bom, não vou fazer nada, mas eu vou conseguir. Ganhar até tomar, tá bom? Tá, ganha por mim mesmo. Não, mas você vai ganhar também? E eu também vou ganhar? Enquanto isso, eu já vou fazendo o nosso último barco. Isso, já tá mostrando uma madeira. E o vidro já tá mostrando no baú. Ali está o baú. Meu Deus, o barco tá capotado. Tá capotado? Olha, eu abri o baú. Vamos ver como que ele tá. Aqui o baú, cadê o baú? Não dá pra ver o baú. Ali, ó. Aqui tá o baú. Eu vou conseguir aqui. Dá pra você fazer outro barco? Já tô fazendo. Ah, eu vou ganhar aqui. Ali eu. Ah não, aqui tem um vidro. Eu quase tô indo. Meu Deus, tem muita pedra. Sério? Olha aqui, ó. Ah! Meu Deus! O que aconteceu aí? Não posso. Cadê a gravação? Aqui. Ah, tá. Eu me avancei lá daí, gente. Nossa, eu levei um susto. Eu achei que não tava mais gravando. Ah, não, a peduna. Batendo pedra grande, isso. Não sei se eu vou conseguir ganhar, não. Vou conseguir. Não, não bate. Eu não sei, tô na pizza, não acredito. Eu tava pensando, Tô. olha só. Eita, esses bonecos, ataca laser. Meu Deus. E burros. Vamos atirar. Quase conseguiram. Eu tô num mundo estranho. Com pedras. Que bilha. Vou conseguir essa. Ixi, a menina tá ganhando. Todo mundo tá lá na frente. Olha essa gota gigante. A outra gota gigante. Não, não vai pra aí. Ah, tá preso. Ah, não, sei. Mas isso é uma gotona. Meu Deus, gente. Ih. Será que essa já... Será que não pode encostar na cabeça? Ah, isso é mel. Ah, mel. Vou por aqui a porta. Ah, isso aí. Agora é o quê? Oi? Agora é o quê? Eu? Eu fiz, né? Sim. Eu tô colocando foto. Ah, não, mas é com o barco. Acho que é tipo mesmo que eu fiz antes. Aqui tá um pouquinho melhor. Tá. Olha como faz que eu tô. Olha só, vou chegar lá, vai. Ah, isso. Tomara que eu não perca. O que vai acontecer? Eita. Ah, morri. Não morri não. É que parecia que eu caí, mas agora eu vou provar. É que eu caí e perdi um pouquinho de vida. Ah não, parece que eu perdi porque eu tô careca. Não tô careca não, mas... Eu tô percebendo. Vai lá, Rafa. Quase consegui. Oh não. Ai não. Eu tô em cima. Esse. Eu tô na primeira fase. Ah, não, me perdi. Mas eu tava, olha. Tava muito perto, acho que eu ganhei dinheiro. Só 80. Nossa, 30. 80 pra mim. Ah, entendi. Consegui um anjo. Consegui um... Não tô sentindo. A porta tá aqui, ó, entra. Por que você não coloca? Mas olha, depois... Vamos, tá pronto, né? Mas cadê a porta? Aqui, ó. Meu Deus. Entra aí. Senta. Cadê o meu banco? Aí, ó. Ai. Eu tô bugado. Meu Deus, peraí. Você esqueceu de ligar aqui. Ai. Obrigado. Você fez seu lugar. Aí, fechou. Agora eu vou pôr um pouquinho de força na porta pra ela não abrir. Vai colocar um monte de bloco ao redor pra ele ficar bem protegido. Tá bom. Eu vou pegar aqui. O raio. Mas volta. Bora. 1, 2, 3 e foi! Eu coloquei. Meu Deus, parece um elefante. Aquela vídeo Bora tá lá, galera! Dessa vez vai ficar bem reforçado. Isso aí. Mas agora, vai, não se mexe. Eu vou ficar imóvel aqui. Eu tenho 80 ouros. A gente tá na frente do menininho. A gente tá na frente de todo mundo. Tem uma menina que chegou até o final. Oxi! Por que eu solto assim? Não fica tudo perto? Não, é porque alguns você já passou antes, entendeu? Ah! O que
que será que vai acontecer? Bora lá. Vamos conseguir agora. Tá queimando Bora a tentar costa conseguir. do elefante. Queimando tudo. Mas nem qual faz que a gente tá? Qual faz que a gente tá? Qual faz que a gente tá? Hã? Qual faz que a gente tá? A gente tá indo no 3 agora. Ah. Então, a 2 já não é essa. Estamos no 3. Meu Deus, gente, acabou de chegar no 3 e já bateu. O elefante tá morrendo. Nossa, que borra. Tá queimando a tomba Bora dele. lá. Ai, tá queimando a tomba, igual as costas. Gente, tensão aqui, silêncio absoluto. É, muito silêncio. Tá bom, gente. Aquela hora eu quase cheguei Estamos no no final. 4. 4? Ah, no 4. Nossa, não passei essa. Eu já passei. E se o trem passar agora? Não. Não passa, tem. Aí, foi. Porque se ele passasse enquanto a gente tava nos trilhos, era muito perigoso a gente perder. Aí a gente ia perder. Aí a gente ia perder? Provavelmente. Aí, conseguimos. A gente tá no 5. 5. Tá bom, galera. A gente tá. Olha, já tá. 1, 2, 3. Rafa, já tá quase pegando o seu banco já. Se você cair do banco, você vem aqui pro meu lado, tá? Que tá mais seguro. Tá bom. Gente, tá quase, tá na sua cadeira já. Então, se você perder a cadeira, corre pra cá. Tá bom. Tamo no 6. Meu Deus. Isso é sorvete? O quê? Ah, não, é pipoca. Ah, Ah, estamos tacando chiclete, né, gente? Bola de sinuca, não sei. é chiquete. Chiclete, acho que é bola de sinuca e cartas. Ah, Gente, gente do céu. a gente já tá quase indo pro 8, eu acho, né? É. Estamos chegando. Tamo no 8! É o do Ei. polvo. Do povo? É, o do polvo é bem perigoso. Meu Deus. Ah! O quê? Fomos tacados pela onda. Meu Deus. Depois pegou a gente. Quebrou bastante o barco já. Coitado do barquinho, já tá sendo todo destruído. Coitado do elefante. Soltou a tomba. Onda! Meu Deus. Meu Deus. Nossa, Rafa. Agora a gente tá de ponta cabeça, mais seguro, porque olha o buraco que já tava aqui embaixo. Ah, A gente ia quase cair e perder. não coloca pra ficar de pé. Mas que isso não são? Essas coisas. Sujela? Oi? Que isso não são essas? Acho que é tipo sujeira. A gente já tá no 9, eu acho. Não. A gente já passou quase toda. A gente deve estar nessa. Sim, a gente já tá indo na penúltima. É do favo de mel. Ah, fala de mel, essa eu já passei. É do mel. Esse eu nunca tinha passado, eu acho. Eu já passei. O elefante... Ah. O quê? Fez um buracão. Rafa! Rafa! Pula aqui! Pulei. Rafa! Rafa!
Ai, não, vou perder também. Perdemos. Mas até que ganhamos bastante. Verdade, a gente chegou no penúltimo, galera. Isso. No antepenúltimo, na verdade. Vamos muito bem. Mas então, galera, vamos fazer mais barco? Sim. Tá. Tá bom. A gente vem logo. Eu vou pegar o baú roxo. Dá pra mim pegar o azul. Já sei. Deixa eu ver. 405. Rafa, ó, vou fazer só uma base aqui. Um braço. Por que a gente não usa madeira? Aí. Agora, Olha, eu tenho esse baú aqui. olha só o banco que eu vou pôr. Deixa eu ver. Será que é aquele banco? Coloquei trono. Tô. Onde? Ali, ó, em cima. Ah! Eu vou fazer uma escadinha pra gente subir, pera. Eu tô sentada, eu sou o rei. Oi? Você colocou em mim. Tá roxo o negócio? Agora tá. Coloca bastante em cima que eu tô colocando embaixo. É que eu tô colocando em mim. Isso acabou esse. Vou pôr bastante bloco desse. Bora cobrir bastante, galera. Bola. Bora gastar todos os nossos blocos. Sim. Esse ainda não tá tampado o meu. Minha cabeça. Coloca bastante dos lados. Tô colocando aqui, né? Eu sou o rei. Mas quem que comanda o barco? Coloca bastante dos lados. Pra se o barco cair pra um lado, tem proteção. Você não tá toda tampada, Joyce. Aí. Tampa bastante, gente. Tampa atrás também. Tampa bastante dos lados, em cima. Tampa o rei. Tampa tudo. Eu sou o rei e me tampa. Eu vou colocar aqui em cima o balão. Tá bom? Tá. Aí eu só tenho o foguete. Gente, tô colocando todos os meus blocos. Acho que o meu já acabou, só tenho foguete. Coloca tudo que você tem no seu inventário. Aqui eu tava assando. Já acabou esse. Tô colocando até baú aqui. Tá pra colocar baú, TV? Tô colocando tudo que tem aqui. Colocando porta no lugar que nem vai precisar de porta. Meu Deus, até baú. Gente, olha como nosso barco tá. Meu Deus. Colocar esse bem. Colocar esse bem. Meu Deus, olha, esse nosso barco tá muito bom. Olha aqui. Vou colocar. Coloquei um botão. Coloquei um botão. Vamos, Isa. Eu coloquei um botão. Aqui foi um pouquinho mais rápido. Olha o botão. Aqui, olha. Vamos ir? Vamos! Já. Yeah! Meu Deus, caiu a bola. Meu. Meu Deus do céu. Gente, eu tô bem protegido, meu Deus. Meu pai amado. Mas olha, imagina se a gente tivesse um torce. Meu Deus, o barco tá rolando. Não, pelo menos tá tudo bem protegido. Por que a gente não aperta o botão pra ver? Vamos apertar o foguete? Foguete? Eu vou apertar o foguete, eu vou apertar.
Vamos apertar o botão. Ele faz o quê? Não sei. Tem barulho. Eu acho que ele fez esse troço de madeira. Ah, deve ter sido. Uhum. Ah, não, esse eu acho que foi de madeira aqui. Ah. Você colocou todos ali. Tá bom, gente. Tá falando o botão de novo. Vou abrir o baú. Gente. O que é isso? É um avião? É um barco? É um monte de tralha? Não, é um monte de tralha jogada uma em cima da outra. Para ver se tem um barco, não é só uma tralha. Bora lá. Meu Deus, o meu tá bugado. Olha. O quê? Meu tá Oxi. Meu também. Olha, acho que o nosso barco travou. Aí, bugado. É, agora tá indo. É que você tinha por causa do botão. Mas eu acho que é por causa do botão. Meu Deus. Nossa, é o balão. Olha aqui. Vamos pegar o balão? Esse balão ali já. Agora lá o botão fez abrir. Então. Vou botar os balões. Não, você soltou o balão que eu soltei. Eu coloquei, quer dizer. Sei lá, fica medo. Tá bom, galera. Meu Deus. Acho que a gente vai ganhar. Ô, gente. Pro 4. Sim, gente, comenta aí o que vocês acham que o balão faz. Comenta aí o que as coisas fazem. Meu Deus, tô bugado. Enfim. A gente já tá quase no final. A gente tá no sexto, eu acho. Deixa eu ver. 2, 3. Yeah. A gente tá quase. Não! Mentira! Mentira. Todo esse trabalho pra nada! 32 só. Cara! Só pra uma bomba estourar nosso barco. Sério? Sério. Que saco! Não acredito. Gente, que saco! Tem uma madeira aqui no chão. Joyce, Oi. vamos fazer um barco aberto? Não sei. Tá bom, gente. Ô, gente, nenhum barco a gente conseguiu. Vamos fazer um barco pequeno? Que tal a gente deixar isso pra amanhã na parte 2? Não, só deixa fazer a parte 2 se deixar 2 likes pra mim. Daí a gente vai fazer a parte 2 Do vídeo. Então, esse foi o vídeo. Deixa uns likes e o Espero sininho. que tenham gostado. E não se esqueça de deixar o sininho de notificações. Foi isso e tchau! Tchau! Até o próximo vídeo e fui!